A incineração das drogas aconteceu nesta sexta-feira, dia 29 de abril, na Cerâmica Gorutuba, em Janaúba. O local foi vistoriado pela perícia técnica antes da incineração, certificando-se que todo o material ilícito pudesse ser destruído com segurança e conforme prerrogativa da lei. Um total de 70 quilos de substâncias entorpecentes, como cocaína, maconha, crack, entre outras, drogas apreendidas em ações policiais em Janaúba e região. Participaram da incineração a promotora de justiça, doutora Vanessa do Carmo Diniz, a coordenadora da Vigilância Sanitária, Laiessa Silveira, e representantes da imprensa. Conforme a delegada de polícia, doutora Glênia Balieira, as substâncias foram apreendidas em ações provenientes das forças de segurança nos últimos anos. Nós estamos aqui realizando uma incineração de drogas apreendidas, dando destino adequado para esses materiais ilícitos que são apreendidos em nossa sociedade. Nós estamos incinerando cerca de 70 quilos de substâncias ilícitas, entre crack, cocaína e maconha. Essas drogas, após serem submetidas a uma perícia, um exame preliminar de constatação e um exame definitivo de constatação, o perito constata que se trata realmente, né, daquela substância ilícita, e aí a gente começa o procedimento de incineração. Com essas drogas tirando de circulação, doutora, pode ter certeza que é um tapa de luva no tráfico de drogas? Com certeza. As pessoas que comercializam esse tipo de material, vêm quando elas são subtraídas da posse, né, desse material ilícito, elas têm um prejuízo financeiro e um prejuízo psicológico também, que eles sentem que o crime perdeu. Conforme previsto na Lei Federal 11.343 de 2006, todas as substâncias incineradas possuíam laudo toxicológico definitivo e o procedimento de destruição tinha autorização do Judiciário. Esse é um momento que simboliza, né, para nós o combate à criminalidade em Janaúba. As instituições que trabalham no âmbito da segurança pública, elas precisam trabalhar em conjunto, em parceria mesmo, a palavra é essa. Na verdade, o combate à criminalidade depende dessa parceria. E a incineração das substâncias entorpecentes apreendidas, ela representa realmente que o trabalho está sendo feito, que a gente tem muito trabalho pela frente. Infelizmente, o tráfico de drogas, ele tem sido o principal responsável pela criminalidade, não só na nossa cidade, mas infelizmente em todo o país. Mas juntos e com o apoio da sociedade também e de todos os órgãos de segurança pública, nós não vamos perder a esperança de que nós somos capazes de combater o tráfico de droga na região e trazer para nós uma cidade melhor para a gente viver. Após o procedimento de incineração das drogas, o local foi novamente vistoriado pela perícia técnica, certificando-se que todo o material ilícito tinha sido destruído.